Jesus vai chamar o arcanjo e dirá ao arcanjo: tocai a última trombeta do arrebatamento. Toca, arcanjo. E a igreja... Jesus disse que a terra agora vai ser destruída com fogo. Isaías capítulo 30, verso 26. Ouça, Mocajuba e região. A Bíblia diz que a lua vai ficar quente como o sol de meio-dia. E o sol de meio-dia vai esquentar 7 vezes mais. Após o arrebatamento da igreja, a Bíblia diz que o sol vai esquentar 7 vezes mais. Vai chover lava de fogo do céu e vai queimar a terra. O cálice da ira de Deus será derramado sobre os homens que não aceitaram Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Virar as costas para Jesus, para viver uma vida de carnalidade. Pastor, quando é que Jesus vai voltar? Ele não deixou dia nem hora, mas ele deixou sinais. Diga: sinais. Jesus falou que quando tivesse próximo a sua vinda, haveria tormenta e guerra na terra. Então Jesus já vai voltar. A terra vai pegar fogo. Ele já vai voltar.